Existe uma diferença entre corrupção e caixa 2, tá? Ambos crimes são graves. A corrupção é um agente público, basicamente, recebendo uma vantagem, normalmente uma vantagem financeira, dinheiro, em contrapartida a algo, tá? Então a gente utiliza muito a expressão lá, o quiproquô, isso por aquilo. Ainda que, eventualmente, o que o agente público promete ou faz não seja algo assim totalmente especificado. Eventualmente pode ser uma promessa de agir em favor de quem paga aquele dinheiro quando uma oportunidade futura surgir, certo? Enquanto que o Caixa 2 é vamos dizer assim, um repasse financeiro para fins eleitorais, sem que exista uma contrapartida da parte do, no caso daí, um candidato, né, a um cargo eletivo. Então, existe uma diferença que é basicamente essa questão da contrapartida entre Caixa 2 e corrupção. Os dois são graves? São graves, né? Na minha avaliação, corrupção é mais grave porque tem essa questão da contrapartida. O que não significa que nós agora entendemos que o Caixa 2 não é um problema.